mais uma luta do card profissional. No corner azul, representando o TF Team, Israel Vicente. No corner vermelho, representando a Cris Pinti. Senhoras e senhores, com vocês,
e senhores, por nocaute técnico, aos 2 minutos e 45 segundos do segundo round, a vitória é da equipe TFT Israel Vicente! É hora de mais uma luta. Vamos a mais um combate. Senhoras e senhores, convidamos...